Vamos lá, Mr. Fast! Vamos lá, vamos lá.
Onde vocês pegam o Marcão? Isso aí, vamos lá. Vamos lá, Emerson. Valeu. Fechando agora. Vamos lá. Vamos lá, Rosângela. Tá, vamos lá. Valeu, Jacu. Terminando agora? Opa, boa. Professor, o que, que aconteceu, professor? Vamos lá, moçada! Jacuzzi.
Vai que o senhor pega, vai que o senhor pega.